We're watching for the coming of that glad millennium day when our blessed Lord shall come, catch His waiting bride away. All the earth is groaning, crying for that day of sweet relief when our Savior shall come back to earth again. Oh, our Lord is coming back to earth again. Yes, our Lord is coming back to earth again. Oh, Satan will be bound. 1,000 years we'll have tempter then. After Jesus shall come back to earth again. How many's ready? Raise your hand. Oh, my. Oh, our Lord is coming back. Let's just stand and shake hands with one another. Our Lord is coming back to earth again. Oh, Satan will be bound. 1,000 years will have no tempter then. After Jesus shall come back to earth again. Oh, our Lord is coming back to earth again. Yes, the Lord is coming back to earth again. Oh, Satan will be bound. 1,000 years will have no tempter then. After Jesus shall come back to earth again. There is other witnesses we could call in this morning. Há outras testemunhas que nós poderíamos convocar esta manhã. One of them, let's think of the tree. Uma delas, vamos pensar na árvore. It's fall of the year. And when the autumn time is here now. É o outono do ano, e quando o tempo do outono está aqui agora. And we take a leaf that's like a life. E nós tomamos uma folha que é como uma vida. And we are, if we are born again, we are a leaf on the tree of life. E nós somos, se nós nascemos de novo, nós somos uma folha na árvore da vida. And this tree that we see out here in the woods, the life finally leaves, pulls away from the leaf because the season is over for the leaf. E esta árvore que nós vemos por aqui nas florestas, a vida finalmente deixa, sai da folha porque a estação está terminada para a folha. And that life leaves the leaf, and the leaf will drop off when the life leaves it. E essa vida deixa a folha e a folha cai quando a vida a deixa. We're all real sure that as we look at it from our very windows now. Nós estamos todos bem certos disso quando nós contemplamos isso das nossas próprias janelas agora. That as soon as the life leaves the leaf will drop off. Que tão logo que a vida deixe a folha cairá. And that's the body that we bury. E esse é o corpo que nós enterramos. But the life that was in that leaf goes back where it come from, down through the tree to the root. Porém, a vida que estava nessa folha volta de onde ela veio, para baixo, através da árvore até a raiz. And there it remains in the root of the tree until another season. E ali ela permanece na raiz da árvore até uma outra estação. For at this season the sun has rocked away, or the earth has rocked away from the sun, and it's following the orbit as it goes around, and it's way away, and cold weather is headed for the earth. Pois nessa estação o Sol se movimentou para longe, ou a Terra se movimentou para longe do Sol, e está seguindo a órbita à medida que dá a volta, e ela fica bem longe, e o tempo do frio está se dirigindo para a Terra. Therefore, the root holds the life of that leaf until the earth rocks back around again, and then there is no way to ever hide that leaf from coming back again. Sendo assim, a raiz retém a vida dessa folha até que a terra novamente se movimente de volta, e então não há maneira de esconder essa folha para não voltar novamente. It'll come back just as sure as the sun comes back. It'll come back. Ela voltará simplesmente tão seguro quanto o sol volta. Ela voltará. But it has to wait for another season before it comes back.
Porém, ela tem que esperar por uma outra estação antes que ela volte. And today, that gives us a great testimony as a witness of the God of creation. E hoje isso nos dá um grande testemunho como uma testemunha do Deus da criação. Because that when we are in the season of mortal life, raising our children, marrying and bringing forth families, this is the life or the season of mortal life. Porque que quando nós estamos na estação da vida mortal, criando nossos filhos, casando e criando famílias, isto é uma vida ou a estação da vida mortal. But when we have been born of above, the body returns to the dust from where it come, and the spirit goes down to where it come from, or goes up rather to where it come from, to the God who gave it, and there will come another season. Porém, quando nós nascemos do alto, o corpo retorna ao pó de onde ele veio, e o espírito desce até de onde ele veio, ou sobe, melhor dizendo, para onde ele veio, para Deus, o qual o deu, e ali haverá uma outra estação. And that season that will come will be the immortal season. E essa estação que virá será a estação imortal. And when the Son of God rises with healing in his wings, it'll be totally impossible to hold those bodies in the ground any longer. E quando o Filho de Deus surgir com cura em suas asas, será totalmente impossível reter esses corpos na terra por mais tempo. They'll come forth in the brightness of the Son of God. Eles surgirão no esplendor do Filho de Deus. Very nature itself testifies of that. A própria natureza, ela própria testifica disso. So if we are a Christian and we are born of the Spirit, death can hold nothing but victory for us. Logo, se somos um cristão e nós nascemos do Espírito, a morte não pode reter nada a não ser vitória para nós. Because this old corruptible body that Satan still has power over will drop into the dust of the earth. Porque este velho corpo corruptível, sobre o qual Satanás ainda tem poder, cairá no pó da terra. But when that season, this is the wrong season now. This is mortal season. Porém, quando esta é a estação errada agora. Esta é a estação mortal. But immortal season is coming, when the immortal one comes. Porém, a estação imortal está vindo quando o imortal vier. He will bring with him the immortal spirits that has returned to him from the earth, and they shall come forth again in the resurrection for the great millennium, and shall shine in his glory. Ele trará com ele os espíritos imortais que têm retornado a ele desde a terra, e eles surgirão novamente na ressurreição para o grande milênio e brilhará em sua glória. Everything on earth gives a testimony. Tudo na terra dá um testemunho. The sun rises in the east to show the beginning of life. It goes over and sets in the evening. O sol se levanta no leste para mostrar o princípio da vida. Ele vai e se põe no entardecer. Of a morning the birds wake and sing, and they're happy. We feel fresh. De manhã os pássaros acordam e cantam, e eles ficam felizes. Nós sentimos refrigério. Evening we're tired when the sun sets. Ao entardecer, nós estamos cansados quando o sol se põe. It gives testimony that there is a life and a death. A day was born, a day is gone. Isto dá testemunho que há uma vida e uma morte. Um dia nasceu, um dia morreu. A tree lived, the leaves dropped off. A árvore viveu, as folhas caíram. God preserved in the roots of the tree where this life origin, where it started at, down in the roots, went forth and made the leaves for shade, comes back again to where it come from, only to rest to come at another season. Deus preservou nas raízes da árvore onde esta vida se originou,
Onde ela começou embaixo das raízes, surgiu e fez as folhas para a sombra. Volta novamente de onde ela veio, somente para descansar, para vir em uma outra estação. Life in the little flower that drops out of the seed returns to somewhere that we know not where. A vida na florzinha que cai da semente retorna para algum lugar que nós não sabemos onde. But all the pulp might go out of the seed and the seed rot in the ground. Porém, toda a polpa talvez saia da semente e a semente se apodreça na terra. But yet there is a life in there that's hid for a resurrection again. Todavia, há uma vida ali dentro que está escondida para uma ressurreição novamente. Everything speaks of, gives testimony. Tudo fala, dá testemunho. I've had the privilege of traveling very much around the world. Agora, eu tenho tido o privilégio de viajar muito ao redor do mundo. Now I've heard different religions, I've heard different views. Eu tenho ouvido diferentes religiões. Eu tenho ouvido diferentes pontos de vista. I've heard the Mohammedan, the Buddha, and Sikh Jains, and many hundreds of different views of religion, gods, goddess, and all those things. Eu tenho ouvido os maometanos, os budistas, os xiitas, jainitas e tantas centenas de diferentes pontos de vista de religião, deuses, deusas e todas aquelas coisas. But there's none of them, not one of them has got one speck of truth about it. Porém, não há nenhum deles que tenha uma partícula da verdade neles. This Christian religion is the right religion, death, burial, and resurrection. Esta religião cristã é a religião correta, morte, enterro e ressurreição. All nature, heavens itself, and earth testifies of it. Toda a natureza, os céus ele próprio, e a terra testifica disto. It is God's witness to His people every day that there is a death, burial, and resurrection. É a testemunha de Deus para seu povo, cada dia, que há uma morte, enterro e ressurreição. Each season passes over our heads, we see death, burial, and resurrection. Cada estação passa sobre nossas cabeças, nós vemos morte, enterro e ressurreição. So we know that this is truth. Logo, nós sabemos que isto é verdade. Christianity, basically, is the truth. It gives its testimony. O cristianismo, basicamente, é a verdade. Ele dá seu testemunho. And it goes to show that it was made by a great supreme intelligence to serve a purpose. It's here for a purpose. E isto serve para mostrar que isto foi feito através de uma grande, suprema inteligência para servir um propósito. Está aqui para um propósito. God did not have to make trees like that. Deus não tinha que fazer árvores assim. He made them like that, though they differed one from another and so forth. Ele as fez assim, todavia, elas sejam diferentes uma da outra e assim por diante. He made all of that for His purpose, to give witness and to give testimony. Ele fez tudo isso para o seu propósito, para dar testemunha e para dar testemunho. He could have made trees like something that would been something else, like rocks. Ele poderia ter feito árvores como algo que fosse uma outra coisa, como rochas. He could have made trees any way he wanted to. He could have made flowers any way he wanted to. Ele poderia ter feito árvores de qualquer maneira que ele desejasse. Ele poderia ter feito flores de qualquer maneira que ele desejasse. But He made them to bear witness. For they are God's witnesses. Porém, ele as fez para dar testemunho, pois elas são testemunhas de Deus. They are true witness that all other religions is false and Jesus Christ is right. Elas são verdadeira testemunha que todas as outras religiões são falsas e Jesus Cristo é verdadeiro. Death, burial, and resurrection gives witness that we are not dead eternally, but we live again. Morte, enterro e ressurreição
dão testemunho que nós não estamos mortos eternamente, porém, nós vivemos novamente. Shows a supreme intelligence. Mostra uma suprema inteligência. We might, if time would permit, which we don't want to take too long, Se o tempo permitisse, o que nós não desejamos tomar muito tempo, but we might speak again and not to pattern ourselves. porém nós talvez falemos novamente e não para moldar a nós mesmos. This is a tabernacle where we have our own teachings and our doctrines, and this is a place where I can teach what I think is right. Este é o tabernáculo onde nós temos nossos próprios ensinamentos e nossas doutrinas, e este é o lugar onde eu posso ensinar o que eu penso que é certo. I want to notice another intelligent speaking of the grace of God that has appeared to us. Eu desejo notar uma outra inteligência falando da graça de Deus que nos apareceu. Did you notice the first thing is the root? The second thing is the stalk. The third thing is the fruit. That ends it. Você notou que a primeira coisa é a raiz, a segunda coisa é o talo, a terceira coisa é o fruto. E isso termina. Justification, the root. Sanctification, the stalk. And the fruit. Original seed. Justificação, a raiz, santificação, o talo, e o fruto, a semente original. And that's Martin Luther, John Wesley, and the baptism of the Holy Spirit. Justification, sanctification, and the baptism of the Holy Ghost. E isso é Martinho Lutero, João Wesley e o batismo do Espírito Santo. Justificação, santificação e o batismo do Espírito Santo. That gives testimony to our views on the Scripture. Isso dá testemunho para os nossos pontos de vista sobre a Escritura. And I have a dozen things wrote right here that I could say about that. That of different things that bears witness. E eu tenho uma dúzia de coisas escritas bem aqui que eu poderia dizer sobre isso, que de diferentes coisas que prestam testemunho. By looking at the natural things, they testify of the spiritual things. Ao olhar nas coisas naturais, elas testificam das coisas espirituais. Justification, the roots. Sanctification, the stalk. And the baptism of the Holy Spirit, the fruit that comes forth from the results of root and stalk. Justificação, as raízes. Santificação, o talo. E o batismo do Espírito Santo, o fruto que surge dos resultados da raiz e do talo. That root came from a seed. Essa raiz veio de uma semente. The seed was like what went in the ground, it's back again. A semente era como o que entrou na terra, está de volta novamente. And today, we've lived through the Luther age, we lived through the Wesley age, and now we're living in the redeemed age of the Pentecostal. E hoje nós temos vivido através da era de Lutero, nós vivemos através da era de Wesley, e agora nós estamos vivendo na era do redimido, do pentecostal. What is it? O que é isso? Bringing back the very same church. Hallelujah. The very same thing that was planted on the day of Pentecost. É trazer de volta a mesma igreja, a mesma coisa que foi plantada no dia de Pentecostes. Nature itself gives testimony to it, just the same as it gives testimony to death, burial, and resurrection. A própria natureza dá testemunho disso do mesmo modo como ela dá testemunho da morte, enterro e ressurreição. Oh, to the eternal God and to His testimonies. Oh, para o Deus eterno e para os seus testemunhos. If we could only look around, you see God on every hand, watching Him testify daily. Se nós pudéssemos somente olhar em volta, ver-se Deus em toda direção observando-o testificar diariamente. How do we willfully, ignorantly stumble over those things, such simplicity? Como nós voluntariamente e ignorantemente tropeçamos nessas coisas, essa simplicidade?
Why, every tree preaches to us. Every flower preaches to us. Every garden preaches to us. The whole world's a preaching to us. Ora, cada árvore prega para nós, cada flor prega para nós, cada jardim prega para nós. O mundo todo está pregando para nós. God is God. And we see His glory. Deus é Deus e nós vemos sua glória. And yet we so willfully stumble over it and exchange these things and cast our eyes from such things in our imagination to vain things of the world, to satisfy the lust that lives by the Spirit that we let dominate our lives. E todavia nós tão voluntariamente tropeçamos nisso e trocamos estas coisas e volvemos nossos olhos para longe de tais coisas e nossa imaginação, para as coisas vãs do mundo, para satisfazer a cobiça que vive através do Espírito que nós temos deixado dominar nossas vidas. How we ought to get rid of that spirit and get the Spirit of God. Como deveríamos nos livrar desse Espírito e receber o Espírito de Deus? All nature, all everywhere testifies, the heavens, the skies, so many things. Toda a natureza, todo lugar testifica. Os céus, tantas coisas. Sitting in my study yesterday, I wrote down, I won't have time to go to it, but you can just look around at anything that God created. Gives testimony to His glory. Eu, assentado em minha sala de leitura ontem, eu anotei. Eu não terei tempo de chegar nisso, porém, você pode simplesmente olhar em volta para qualquer coisa que Deus criou. Dá testemunho para a sua glória. Anything, any creation of God gives testimony to God and for His purpose. Qualquer coisa, qualquer criação de Deus dá testemunho de Deus e de seu propósito. Shows the great supreme intelligence. Mostra a grande e suprema inteligência. I've stood on top of the mountains and watched the pygmy spruce, just about so high that the sheep eat, the wild sheep, and see that pygmy spruce up here. Eu estive no topo das montanhas e observei o cedrinho, mais ou menos de tal altura que a ovelha come, a ovelha selvagem. E vejo aquele cedrinho aqui em cima. You go down a little farther, and then you hit into the hemlock, a different nature, different species that lives in a different place. Você desce um pouquinho mais adiante e logo você encontra a cicuta, uma natureza diferente, espécie diferente que vive em um lugar diferente. On down a little farther and you hit the pine. Seguindo um pouquinho mais e você encontra o pinheiro. On down a little farther into the quaking asp. Adiante um pouquinho mais até o álamo tremedor. Out of that you go into the buckbush, the brush. Daí você entra no mato de gamo, a moita. On down to that into the grass. Adiante até isso, até a grama. And on down into that into the weeds. E adiante até isso, até as ervas daninhas. And on down into the desert where nothing. E adiante até o deserto onde não há nada. Each one a cell in a life of its own. Speaking of its environment and where it lives. Only an intelligent God could do such a thing. Cada um uma célula e uma vida de si própria, falando de seu meio ambiente e onde vive. Somente um Deus inteligente poderia fazer tal coisa. Each one an individual life. Cada um uma vida individual. See the palm tree in Florida. See the oak tree in Central America. And the quaking asp on the mountains and the Rockies. Veja a palmeira na Flórida, veja o carvalho na América Central e o álamo tremedor nas montanhas rochosas. Each one a separate life, giving testimony to the glory of Almighty God. Cada um uma vida separada, dando testemunho para a glória do Deus Todo-Poderoso. Watch the great sea when you stand by it, and its angry billows breaking the bank with such anger till it dashes and jumps like an angry dog at the end of a chain. Observe o grande mar quando você estiver perto dele, e suas ondas iradas estourando na encosta, com tal ira até que ele se atira e salta como um cão feroz na extremidade de uma corrente. It would drown the world if it could.
It would be tired of its sin. Ele inundaria o mundo se pudesse. Estaria cansado de seus pecados. But God set a watchman up yonder in the skies, called the moon, and He set the boundaries of the sea that they cannot pass anymore. Porém, Deus estabeleceu um vigia ali nos céus, chamado Lua, e Ele determinou os limites do mar para que elas não pudessem mais passar. And that watchman watches it day and night. E esse vigia observa dia e noite. When he turns his back to look around towards God to see what God looks like, here comes the tide sneaking in. But when he turns his face again, away goes the tide. Quando ele vira suas costas para olhar em direção a Deus, para ver qual é a aparência de Deus, aqui vem a maré, esgueirando-se. Porém, quando ele vira sua face novamente, para longe se vai a maré. He's watching that boundaries, and he cannot go. Ele está observando esses limites e ela não pode avançar. When he turns his back, the tide would slip in. But when he turns his face again, the tide runs back. Quando ele vira suas costas, a maré vem sorrateiramente. Porém, quando ele vira sua face novamente, a maré corre para trás. God's put a watchman. Deus colocou um vigia. What does it do? O que ele faz? It gives testimony that the God of Genesis, the God of the Bible, remains God. It's a testimony that He is. Ele dá testemunho que o Deus de Gênesis, o Deus da Bíblia, permanece Deus. É um testemunho de que Ele é. We could call some more of the Old Testament prophets, how they give testimony of the birth of Christ. Nós poderíamos citar mais alguns dos profetas do Velho Testamento, como eles deram testemunho do nascimento de Cristo. For instance, in Isaiah, the 9th chapter, Isaiah 9 and 6, Por exemplo, em Isaías, capítulo 9, Isaías 9 e 6. hundreds and hundreds of years before it happened, the prophets give testimony. Centenas e centenas de anos antes que acontecesse, os profetas deram testemunho. And they said, unto us a child is born, unto us a son is given. E eles disseram, um menino nos nasceu, um filho se nos deu. How did they know it? Como eles sabiam disto? How could a man that's born of a woman know such a thing? Como poderia um homem que nasce de mulher saber tal coisa? How could a man, hundreds of years before it happened, tell exactly what would happen? Unto us a child is born, unto us a son is given. Como poderia um homem, centenas de anos antes que isso acontecesse, dizer exatamente o que aconteceria? Um menino nos nasceu, um filho se nos deu. Told his name shall be called Counselor, the Prince of Peace, the Mighty God, the Everlasting Father. Disse, seu nome será Conselheiro, Príncipe da Paz, Deus Forte, Pai da Eternidade. Told where he'd be born. Disse onde ele nasceria. The prophet, under inspiration, said, Thou Bethlehem of Judea, are you not the least amongst all the princes, but out of thee shall come the governor? Amen. O profeta, sob inspiração, disse, Tu, Belém da Judéia, não és a menor entre todas as capitais? Porém, de ti sairá o guia. What struck those prophets? What inspired them? That perfect accuracy. O que atingiu aqueles profetas? O que os inspirou? Essa perfeita exatidão. Not only that, but the prophets told what he would do. Não somente isso, porém os profetas disseram o que ele faria. The prophets even saw him born, where he'd be born, how he'd be born. Os profetas até mesmo o viram nascer, onde ele nasceria, como ele nasceria. Not an ordinary baby, just a baby born to some woman. Não um simples bebê, apenas um bebê nascido de alguma mulher. It said he would be born a mysterious way. He would be born of a virgin. A virgin shall conceive. Isto disse que ele nasceria
de uma maneira misteriosa. Ele nasceria de uma virgem. Uma virgem conceberá. What would strike a mortal man to make him see that hundreds of years before it happened perfectly, accurate, exactly on the line? O que atingiria um homem mortal para fazê-lo ver isso centenas de anos antes que acontecesse? Perfeitamente preciso, exatamente na hora. Talk about testimony of a supreme being, a living God. Isso é que é falar de testemunho de um ser supremo, um Deus vivo. Not only that, but told where he'd be born and how he would be born. Não somente isso, porém, disse onde ele nasceria e como ele nasceria. Told what the world would say about him. Disse o que o mundo diria sobre ele. Told the very signs and things that would follow him to prove he was Messiah. Disse os próprios sinais e coisas que o seguiriam para provar que ele era o Messias. Prove he'd be rejected. Provou que ele seria rejeitado. And even in the Spirit, groaned his words from the cross hundreds of years before he was born. E até mesmo no espírito da cruz murmurou suas palavras centenas de anos antes que ele nascesse. David in the Spirit, as I like to refer to it, as Jesus said there, why did David in the Spirit call him Lord? Davi no espírito, como eu gosto de referir a isto assim, como Jesus disse ali, porque Davi no espírito o chamou de Senhor. David, not David, but David in the Spirit. Davi, não Davi, porém Davi no espírito. There's a lot of difference between David and David in the Spirit. Há muita diferença entre Davi e Davi no espírito. There's a lot of difference between church and church in the Spirit. Há muita diferença entre igreja e igreja no espírito. Why did David in the Spirit call him Lord if he is his son? Saying, the Lord said to my Lord, set thou on my right hand. Porque Davi no espírito o chamou de Senhor, se ele era seu filho, dizendo, disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha mão direita. They could ask him no more questions after that. Eles poderiam perguntar, não respondê-lo mais, não fazer-lhe mais perguntas depois disso. But David, in the 22nd Psalm, fell into a spirit, the Spirit. Porém, Davi, no Salmo 22, caiu num espírito, no espírito. And when he did, he even gave the words that he groaned at the cross. My God, why hast thou forsaken me? All my bones, they stare at me. And how they pierce my hands and my feet. E quando ele caiu, ele até mesmo deu as palavras que ele murmurou na cruz. Meu Deus, por que tu me desamparaste? Todos os meus ossos, eles me contemplam, e como eles traspassaram minhas mãos e meus pés. Yet he was wounded for our transgression, comes the other prophet. Bruised for our iniquity. The chastisement of our peace is upon him, and with his stripes we were healed. Todavia, ele foi ferido pela nossa transgressão. Aqui vem o outro profeta, moído pela nossa iniquidade. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. The accuracy, the perfection of those prophets. Not one word do they speak about him of what come to pass. A exatidão, a perfeição daqueles profetas, nenhuma palavra que eles falaram sobre ele que não se cumprisse. The last 7 prophecies given of him was answered in the last 7 hours on the cross. As últimas 7 profecias dadas sobre ele foram respondidas nas últimas 7 horas na cruz. How that every word was fulfilled. Not one thing was left undone. Como que cada palavra foi cumprida, nem uma só coisa ficou sem ser cumprida. What does it speak of? A supreme intelligence. Do que isto fala? De uma suprema inteligência. It wasn't those men. Those men were just men like you and I. Não eram aqueles homens. Aqueles homens eram apenas
homens como você e eu. But they were inspired by a supreme being, which was giving testimony that we in this generation and in the generations to come and all the generations between then and here could look upon His Word and know that they are true. Porém, eles eram inspirados por um ser supremo, o qual estava dando testemunho que nós, nesta geração e nas gerações futuras, e todas as gerações entre eles e aqui, poderiam olhar para a sua palavra e saber que elas são verdadeiras. It's a testimony that the Word of God is truth. É um testemunho que a palavra de Deus é verdade. All His works are perfect. Todas suas obras são perfeitas. They're perfect and on time. They don't miss 1 hour. Elas são perfeitas e no tempo certo. Elas não erram 1 hora. Sometimes we think they're going to, but they don't. Algumas vezes nós pensamos que elas vão errar, porém elas não erram. After it's over, we seen it couldn't have come any quicker. It couldn't have been any better. It's perfect and on time. Depois que termina, nós vemos que não poderia vir mais rápido, que não poderia ter sido melhor. É perfeita e no tempo certo. Even in our day today, when we see these visions happen, and if things take place and they're foretold, and we wonder when they'll be fulfilled, what will take place, but we find out that they're perfect and on time. Exactly. Até mesmo em nosso dia hoje, quando nós vemos estas visões acontecerem e de coisas acontecerem, e elas são preditas, e nós nos perguntamos quando elas serão cumpridas, o que acontecerá. Porém, nós verificamos que elas são perfeitas e no tempo certo, exatamente. How could I have thought of my mother? How that I seen her old and shaken. Como eu poderia ter pensado em minha mãe como que eu a vi velha e trêmula? But then when He gave me the vision, I see the condition she's in now. I glorify God. Porém, quando ele deu-me a visão e eu vi a condição que ela está agora, eu glorifico a Deus. I know that she'll be again. She's not dead. She sleeps. She's in Christ. Eu sei que ela estará novamente. Ela não está morta. Ela dorme. Ela está em Cristo. How we see that God forespeak these things. Como nós vemos que Deus tem predito estas coisas. Last time when I was in your pulpit, or the pulpit here, I told of a vision the Lord gave me about going up into the north and what would take place. A última vez, quando eu estava em seu púlpito, ou no púlpito aqui, eu falei de uma visão que o Senhor deu-me a respeito de ir para o norte, e o que aconteceria. How those I'm so glad that the Lord brought me out. I'm so glad that the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been happy since the Lord brought me out. I've been happy since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Glory! Aren't you glad? Aren't you glad? Let's sing it. Aren't you glad that the Lord brought you out? Aren't you glad that the Lord brought you out? If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been singing since the Lord brought me out. I've been singing since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus,
oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Aren't you glad of it?